Vereador Vanderlei de Oliveira, presidente, cumprimentando Vossa Excelência, eu cumprimento o vereador Beto Tribes, vice-presidente, os demais colegas, também as pessoas que aqui se encontram e a todos os que nos assistem. Meu cordial boa tarde a todos. Um dos direitos, uma das expectativas que os moradores da nossa cidade têm, assim como de todas as outras cidades, um direito muito importante e fundamental é de um transporte coletivo de qualidade. Especialmente nos nossos dias, que o tema mobilidade urbana é recorrente, esse tema é recorrente, onde existem muitas dificuldades devido à falta de investimento, de planejamento, sempre acaba afunilando a dificuldade, aumentando, e a mobilidade urbana é, de fato, um tema recorrente, muito importante, que é um dos grandes desafios, eu diria, dos administradores públicos. Eu resgatei alguns ofícios, algumas indicações que eu fiz ao Executivo com relação ao transporte coletivo, todo o sistema. Eu pude observar que muitas ações importantes já foram realizadas pelo Poder Executivo. A gente trabalhando o ano todo, e a gente não se depara com tantas... Às vezes a gente não para um pouquinho para agradecer e não se depara com tantas conquistas que nós já tivemos em prol da comunidade. Desde pontos de ônibus que foram construídos, um desrespeito, eu considero um desrespeito, uma falta de consideração, vereador Beto Tribes, com aquele cidadão que às vezes tem que esperar o ônibus em cima, dentro do mato, dentro de uma poça d'água, porque não tem nem mesmo um abrigo decente que traga dignidade a esse cidadão. Então foram muitos pontos de ônibus que nós já solicitamos, vereador Veneza. Eu quero aqui agradecer ao secretário de Planejamento e também ao CETERB, especialmente ao Laírton Leite, que nós incomodamos bastante o Laírton Leite, solicitando novas linhas de ônibus. Eu cito aqui, por exemplo, a rua Hélio Coelho Gomes, vereador, líder do governo, que lá não passava ônibus. Nós fizemos uma indicação, o CETERB foi lá, fez um estudo, colocou algumas linhas, está ainda em um estudo, enfim, mas estão disponíveis, estão lá para trazer, para levar o transporte público coletivo também à rua Hélio Coelho Gomes. Também cito aqui a rua Erichmeyer, vocês devem conhecer lá onde fica a Vila Jensen, uma rua muito extensa e não passa ônibus naquela rua. Também encaminhamos uma indicação ao Laírton Leite, vereador de Enzo Mantal. E ele está fazendo também um estudo para levar ônibus, muitas pessoas que moram na Vila Jensen trabalham, por exemplo, na cristaleria Strauss e têm que caminhar cerca de 400, 500 metros para pegar o ônibus, porque não passa o ônibus por aquela rua. Então, nós estamos também fazendo o encaminhamento. Também a rua José Deque, cerca de 1 quilômetro da rua José Deque, não passa ônibus, vereador César Sim. Uma rua praticamente no centro da cidade, aqui na escola agrícola, e não passa ônibus. Há uma dificuldade, por quê? Porque o ônibus ele não consegue fazer o retorno naquela rótula da Rua Bahia, na saída da José Deque. Mas, enfim, é um problema que precisa ser resolvido, ou que se faça ampliação, se aumente a rótula na Rua Bahia com a José Deque, ou, enfim, alguma medida, alguma alternativa tem que ser concedida à população para que o ônibus passe na frente da casa dela e ela não tenha que caminhar cerca de 500, 600 metros ou até mesmo 1 quilômetro. Eu repito, o transporte coletivo é um direito do cidadão. Então, nós queremos agradecer, dizer que vamos continuar brigando também em favor da comunidade nesta área, solicitando ao poder público mais atenção, mais pontos de ônibus com qualidade. O cidadão blumenauense tem visto que nos últimos dias foram instalados, construídos alguns pontos de ônibus bonitos, de qualidade, verdadeiros cartões postais na nossa cidade, Blumenau, que é uma cidade que merece realmente obras dessa qualidade, abrigos de ônibus de qualidade, porque nós somos aí a terceira
cidade mais importante, a terceira cidade mais importante do estado de Santa Catarina e uma das principais do nosso país. Portanto, fica aqui os nossos agradecimentos e também nossa alegria por muitas conquistas que temos junto, que já obtivemos em favor da comunidade junto ao poder público. Seria isso. Muito obrigado a todos.